Mais um dia, permissão de vice primeiro-ministro. Como é que a Bafra, permissão de primeiro-ministro, lá controla? Fica central de Bafra. Fica central de Bafra, tá? Alá que eu já falei, Bafra. Imam, alá que eu já falei, Bafra. Alá, Bafra, vem, já não continua com o tio, Gabi. Mas eu não vou dar nada, amigo. Não vai nem vender a morte, já não vou dar nada, não vou dar nada. Não, hein? Pedindo por que houve um incidente entre a nossa comunidade e a força de ordem. Como sabem, a comunidade religiosa muçulmana organizaram a festa de Ramadão. Infelizmente, uma parte realizou a reza na quinta-feira e outra parte compreendeu que não tinham completado ainda o período porque não tinham informações do Conselho Superior Islâmico, então decidiram adiar a reza para sexta-feira. Acontece que a força de ordem chegou na altura em que tiveram a informação de que estavam a fazer a reza na sexta-feira, chegaram lá para abordar a equipa local, infelizmente, como é camada de juvenil, houve algum movimento de emoção e acabaram por entrar em choque em termos de divergência de opinião. E neste âmbito acabou por acontecer aquilo que aconteceu, mas é uma situação compreendida porque, felizmente, a comunidade local, o imame central da igreja, mesquita de Bafatá, e o imame central também de Kuntuba, acabaram por pedir desculpa em relação ao incidente que se verificou. E nós, enquanto autoridade, ficamos satisfeitos porque finalmente conseguimos ter um entendimento entre as partes. Relativamente à prisão, não houve prisão, sim, mas as pessoas que envolveram no assunto foram levadas a Bafatá para atenuar a tensão e só isso é que aconteceu. Não houve aquela detenção, como estão a dizer, de pessoas serem metidas na cela, não aconteceu. Felizmente, a nossa força de ordem está de parabéns porque houve um momento de muita provocação, mas não reagiram e acabaram por controlar a situação de acordo. Mas o que estamos aqui hoje, a mando de entidades superiores, como sabe o Presidente da República, o Primeiro-Ministro, preocupado com o assunto, então delegaram-nos e a delegação foi chefiada ao mais alto nível pelo Vice-Primeiro-Ministro, Dr. Soares Sambu, e na companhia do Ministro da Administração Territorial, no meu caso, a Ministra Suzy Barbosa, e o Ministro da Defesa, Sangue Pati, e o Inspetor do Ministério do Interior, Alfredo, em representação do Ministro do Interior. Então, felizmente chegamos a uma conclusão e compreendemos que não houve problema. O que aconteceu é um incidente e a comunidade local pediram desculpa e compreendemos que não tem grande gravidade, portanto, ficou saneado. O Ministro tem mensagem para outras comunidades para não abrir precedentes? Bom, sabe, relativamente ao assunto da religião, é um assunto um pouco distante do governo. E a nossa lei diz que Guiné-Bissau é um Estado laico, de maneira que a penetração dos assuntos religiosos ao nível do governo não é bem visto ao nível da nossa lei. Mas acontece que o que temos a dizer é que a comunidade, em qualquer sítio que se vejam, em caso de serem abordados pelas autoridades competentes, devem oferecer sempre a possibilidade de diálogo, porque o que aconteceu é que o comissário principal informou que chegou lá para abordar simplesmente sem ato de força, sem nada, mas infelizmente a nossa juventude, como sabem, emocionados, acabaram por não entender-se. Mas a mensagem que temos a dizer é informar a toda a comunidade guineense, seja onde for, muçulmano ou cristão, sempre que temos a autoridade competente na nossa frente, temos que ter a paciência, porque ninguém tem poderes mais do que a autoridade. Estado é Estado, ninguém pode fazer nada à revelia, de maneira que todos temos que pautar pelo diálogo. Nós estamos no Estado moderno, isso é que informamos as nossas autoridades competentes, que é a força de ordem. No Estado moderno, a pessoa não deve pautar logo pela violência. Primeiro tem que haver diálogo, e diálogo sempre acompanha com a sensibilização. Quando uma pessoa não está esclarecida em relação a determinado assunto, é óbvio que deve ser a partir informada do que não está a praticar atos adequados. E a partir desse momento, se ele estiver a resistir, aí é que podemos utilizar uma outra forma. Mas mesmo assim, a autoridade é autoridade. Uma população indefesa não pode ser utilizada meios não adequados. Portanto, só que neste caso em concreto,
felicitamos a nossa força de ordem porque atenuaram e infelizmente acabaram por permitir que nada do incidente grave acontecesse. Portanto, isso é que temos a dizer. Então, que balanço quanto a facilidade da missão? Balanço positivo, nós estamos ali em representação do governo, numa delegação composta para vice-primeiro-ministro Soares Sambu, ministra de Administração Territorial, ministra de Negócios Estrangeiros, Suzy Barbosa, ministro de Defesa, Saidi Fatih, e inspetor do Ministério do Interior, na pessoa de Alfredo Malu, em representação do ministro do Interior. O que é que aconteceu? Um incidente simples. Não sabia como a nós não está na terra, onde é que não leita para como Guiné-Bissau é um país laico, que é que tem diversidade religiosa. De maneira que cada quem está praticando religião assim maneira. O que é que aconteceu em concreto? Eu entendi por bem como e houve uma situação de eco de lua, eco de lua quarta-feira. Então é ponder a possibilidade de reza quinta-feira. Acontece que a informação que sai para ver a coordenação, porque a tem inimigo, comuniqueiros com uma outra parte da lua, então eu decidi fazer reza na sexta-feira. Então eu ouvi esse incidente. Bom, força de ordem, se não fosse vir, vai para bater encontro que eles percebem que aquilo passa, porque reza passa na quinta-feira. Então, na base de que na força de ordem veio, juventude infelizmente emocionada, você acaba para entrar aqui em discussão com a polícia que é bom, eu faço que é bom, eu não faço nada. E houve que incidente, a troca de palavras, infelizmente acaba praticando negativo. Missão mas, positiva. Mas o assunto foi. O assunto foi encerrado porque não consegui chegar a entendimento com eles, até que houve um entendimento, problema que tem. Que tem prisão por parte de autoridade. E que tem prisão, e que tem prisão, que está caçando a cena. Paulo.